es ocasión de tropezo. Irmãos, vivamos aceitando as tribulações, necessidades, angústias e fadigas, vivendo em pureza, paciência e bondade. O Espírito Santo.
en demos ocasión de tropezo. Irmãos, vivamos aceitando as tribulações, necessidades, angústias e fadigas, vivendo em pureza, paciência e bondade. No Espírito Santo. Passava entre o fiel e o infiel.